Oi galera, tudo bom com vocês? Então, hoje eu tô aqui pra gravar um vídeo que é eu fazendo trote pra minha amiga, gente. Bom, gente, eu vou fazer um trote pra minha amiga, tá? Ela é super de boa, gente, então ela não vai ficar brava comigo ou bater algo assim. Bom, o que eu vou fazer? Eu vou ficar falando inglês, só que eu vou falar muito errado, tipo, my god. Tipo, então eu vou ficar falando assim, galera. Então, vamos lá. Vamos lá, produção. Desculpe, eu acho que eu tive um devaneio. Inteiro. Esses devaneios Tá chamando. estão bem longe. Hoje. Tá errado. Gente, então a produção digitou errado. Você é tão estranho. Chamando? São especialmente treinados para tirar as nuances das cascas. Gente, é uma criança que atendeu, sei lá. Porque só os quilos tiram a noz inteira quase todas as vezes. Tá bom. Deixa ela. Alô? Alô? Veruca, querida, você já tem muitos machos. To me? Get my let it go. My name is E. Cocô. To me. Quanto o senhor quer por um desses estilos? Diga o senhor. My name is E. Cocô. Right as you could. Sorry. Hello. Little girl, my no one love you. It's my name is it's my name is Grito. Desligou. Gente, então ela não desligou. Não? Hello? Ela não desligou? Ela deve estar fazendo assim, ó. Deixa eu ver. Ui. Gente, então a gente Alô? não sabe se ela desligou ou sei lá. Desligou sim. Nossa, desligou. Gente, então ela desligou. Será que a gente liga de novo? Não, né? Então, gente, ela desligou. A gente ficou falando um monte de besteira. Ou seja, ela ficou falando inglês, na abelha, essas coisas. E eu também comecei a falar. Bom, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa um gostei. Se inscreva no meu canal. Compartilhe o vídeo. Beijos e até o próximo vídeo.